Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da Xbox 360. Desta vez temos aqui um jogo que nos foi oferecido pelo Games with Gold. Desta vez é o Deadlight. Vamos fazer então aqui um pequeno gameplay do jogo. Ora, vamos gravar para aqui. Ora, vamos fazer Select Scene, vamos aqui ao primeiro. Mesmo ao início, estive a jogar apenas um pequeno, um bocadinho só para experimentar o jogo. Just like sharks. When they stop moving, they die. That's how you are, Carla. Save yourself. After the storm came the calm and silence that make men crazy. Carla! Carla! Why? Randy? Can you tell me what the fuck happened here? She's been bitten everywhere. She knew she shouldn't have gone outside. You killed her, you bastard! You murdered her! She's dead! What the hell have you done? Why? We'd all be dead by now because of your little sister. How many times have we said not to separate from the group? Never means never. Shot him, drawing their attention even more. Either we reach the military shelter that you talk about so much, Grandpa, or we'll die right here. Radio message said that it was around here. It's a bit more than 5 miles west. Let's get out of here. Come on! Let's get I'm not leaving my sister here all alone. Nothing can be done now, Stella. Sam, Ben, Stella, get out of here. Get to the sea. I'll meet you. I've got to find my family. It's the only place they could have gone. Stay strong, Randy, and good luck. I know we'll find them. That day was not the beginning of anything, nor the end of something. It was just one more day. It was just one a day like any other. The world was dying. And we were its survivors. Good luck, Randy. Ora, muito bem. Pelos vistos, temos aqui o Randy. É um jogo muito aqui ao género de Walking Dead. Ora, isto salta. E o X Interact. Cá está. Ok, muito bem. Vamos lá ver o que eu posso fazer. Salta para aqui. E agora? Boa. Será que eu consigo dar um pulo? Opa! Então. Double X do kick. Ok. Já vem ali um. Boa. Tá nossa. Vamos seguir. Oi, o que é isto? The wood is rotten and the planks are weakened. Madeira podre. Agora vamos aqui mais próximo do ecrã. Uou, boa das zombies. Já vi um caramelo atrás de mim. Vamos acelerar aqui o passo. Bora, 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 bora. Antes que as me apanhe. Oi! Quase. Seattle's safe point must be the last stronghold in all the Pacific Northwest. If anybody alive must be trying to reach it. Abrimos aqui a porta. Dá para fechar, não? Não. Espera aí, que é isto? Temos então aqui um diário. Muito bem. Um bocadinho rasgado. Tem 60 páginas este diário. Algumas páginas rotas. Alguns desenhinhos. Uou, bicho vai dar feio. I'm afraid of the night. Ok, ele tem medo da noite. Tá bem. Bel desenho. Vê se não falha este salto.
Oh, está. O que precisava aqui? Não precisa aqui nada. X to grab objects, ok. Deixa eu puxar para aqui. Opa! Será que dá para empurrar isto lá para baixo para cima dos gajos? Meus amigos, apanhem com isto. Opa! Aí vai ele! Grande buracão! Será que há alguma coisa? Ok. Apanhei qualquer coisa, o que é que eu apanhei? Um ID, ou seja, um BI. Ok, press to hang from the edges, ok. Press B to drop down, ok. Estou pendurado. Ui. Jesus! Não quero que já me vejam. Vamos talvez empurrar para aqui, não? Ixi! Cheira-me que eu vou ter que ir por aqui, não é? Um bocado escurinho, mas vamos seguir. Ora, left trigger to crunch. Vamos baixarmos, cá está. Oh, daqui um zombie que caiu. E agora? Será que aproveito? Peraí. Tau! Fabrício Pistanix, velhote. E agora, dá um pulo. Isso. Cá está. Aqui não há saída. Então. Isso ainda sem armas é muito, muito marado. Ok. Estamos aqui. Once again, the light of a new dawn. Ora, sobe. Porra dos zombies, são mais que as mães, já vem mesmo atrás de mim. Vai, vou tentar um pulo. Isso. Boa. Dá-lhe. E agora? Um belo do pulo para ali, né? Assim mesmo a ver. Fuu! Jesus. E agora vamos descer. Ok, hold right button while running and press A. Que pulo brutal! O jogo é muito interessante. Ben and the others made it out. Exato. Ben and the others deserve better than this world. Nice. Ok, então Y to taunt enemies. É pra aqui, velho! Naga! Tumba! E agora vamos dar um pulinho. Siga pra Banks! First aid kit, ok. E agora? Será que eu tenho outro qualquer? Find this once a while. Ok, não interessa. Ou será que tenho que pular por cima disto? Vou tentar pular por cima disto, não perco nada. Exatamente. Uou! Ora, right button against the doors. Ok, o gajo rebenta. Knocking on heaven's door. Muito bem. E agora? Eu tenho que dar um pulo para ali. Vamos fazer assim. Salta, balhote! It says here the highway is at the end of this tunnel. It's a straight shot to the safe point. Shannon and Lydia might even be there by now. Vamos descer. Vamos lá, Manel. Come on, Randy! Arranca, velhote! Será que dá para dar um pulo para ali? Não, não dá. Ok. Ui, os super brutos. O que é isto?
Mais uma página de um livro. Ok, Randall cannot swim. Avoid the deep waters. Uou! Isso! E agora? Vamos aqui fechar a água. Ui, espetáculo, água baixa. Tá nice, tá nice! Bem, estamos dentro da água. A ver se chegamos ao pé dos nossos companheiros. Boa. Arranca, Choné, que é isto? Fecha lá mais um coisa de água. Ainda para ir por baixo já. Deve ser essa a ideia. Deve ser essa a ideia. Bora, vá. Logo o teu pescoço, vamos lá, velhote! E eles já estão-se a levantar? Arranca, Choné! Então! Que isso? Que é isso? Sprinta! Bora, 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 bora! Oi, que já vinham aí! Opsi! Subimos. Nem sei se tem de ir para este lado ou para o outro. Bom pulo. Oi, está-se a partir todo. Ok. Mais um first aid kit. Aqui um zombie que já me viu passar. Abre sesame. Ora, status update. Diário, cá está. Brutalíssimo. Into the map. I should cross this highway to get closer to the safe zone. Oi. Vai, dá-lhe. Temos só que atravessar aqui esta autoestrada para chegarmos ao ponto de salvamento. Diz ele. This is it. This is what's left of our world now. These are the leftovers. Arranca, Choné. A snapshot of what we become. Bloody hell on earth. Ok. Parece que também vai subindo. Tudo muito destruído. Muito ao Walking Dead. E agora? Vou para lá. Temos aqui alguma cena para fazer. O gajo mandou-me trepar para aqui, não? Isso. Um assalto. Chão caiu ali, que é isto? Jesus, e agora? Então, man! Ganda bala! Nem sei como é que se me safei daquela. Ora. Espetálico. Mais um status update. Vamos tentar então só fazer mais esta parte. Ui. Queres ver que nem por aqui? Então. Jesus, até para onde? Ah, está aqui qualquer coisa para apanhar. Ok, temos então um machado. Isso está aqui a cabeça do caramelo. Já estamos armados. Nem que sejam parvos, mas estamos armados. Bait to swing, ok. Vai ver se destruímos então. Boa. Hold B to finish falling enemies, ok.
Então vamos lá. Nem quer saber, não, nem vou tentar. É para me pirar, é para me pirar. Estamos aqui numa fabricazita. Já vejo aqui um caramelo. Toma! Incha, porco! Toma! Pumba! Ai, chaval, já não morre assim mais ou menos. Ai, joga! Ah, toma, porco! Toma! Não! Ai! E fui com os porcos. Fui papado, fui comido. Acontece. Pessoal, vamos ficar por aqui para este gameplay. Espero que tenham curtido aqui o Deadlight. Um jogo gratuito na Xbox 360. Vocês podiam ter feito o download deste jogo. Infelizmente já passou o prazo. Mas para quem não tem o jogo e gostava de adquirir, poderá fazê-lo ainda, não gratuitamente, mas através da PlayStation Store. Através da Store da Xbox, da Microsoft. Espero que tenham curtido este gameplay. Deixem o vosso like e favorito aqui no YouTube. Subscrevam o canal, basta ir no YouTube /cccobi. Deixem os vossos belos comentários, sugestões, dicas, o que vocês quiserem falar, terei todo o prazer em responder. Subscrevam também a nossa página do Facebook, basta ir facebook.com/cccobi, basta fazer um likezinho lá. E procurem-me também no Twitter, façam /cccobi também. Pronto, vamos ficar então para a semana com mais gameplays da Xbox e também da PlayStation. Será então, de facto, neste dia por semana teremos então um gameplay ou da Xbox ou então da PlayStation, oferecido ou pela PSN ou pela Games with Gold. Daqui é tudo, até para a semana, pessoal. CCKobi, over and out, fui! Jump,